sparring bij superbon. Dat is niet die hoppiebon, hoppiecontento. Toen ik eigenlijk maar niet wat erbij, randen bij duro. Dat is maar niet een evento dat hij aangeeft. Dat is maar niet een diepe leer. Ik ben erbij hoppiecreed. Ja, nog steeds ajudou outro. 10 miljard, 10 miljard. Spar duro contra outro. Dus zij dat zien ons. We gaan full klappen die 1 september. Maar niet pas bij het laatste evento. Aruba perde. Nostura perde. En heb je eigenlijk zijn erbij passen. Dan valt het ons hoppie respect. Ainda está faltando nosso respeito a dia em que iria o vídeo que agoni. A nossa queda nem agir profissional. Dia 1 de setembro, me depois estou indo bem sobre a flia, não vai subir a trove. Não sabe que nós estamos melhor, mas nós estamos balotando. E agora que nós estamos preparando um pouco mais duro. E mas não vai dar, que não está bom contra bom, mas nós estamos sharper no outro. A mim mesmo, para mim está um pouco bom, mas eu tenho meu time, eu tenho um gai grande, me peso, mas me espargo com ele. Mas que não me tem milhar, alto de cruz. Nós três estamos melhor do que tem bem. 93 kg, que man, no tour, mas para que o tour do sabe, me peso, não anda puxando mais, porque me cansa mais, que man, me leva super bom. Vou ficar contento e looking forward para o next one, e para não espetar clapa de dia 1.